Hoje eu vou mostrar para vocês como se faz uma luminária de LED aqui de uma maneira muito rápida e prática. Bora lá? Fala aí, galera da área de comunicação visual, sou o Marcos Alcázar, hoje gravando mais um vídeo para vocês. Pessoal, vou fazer essa luminária de LED aqui. E isso aqui é para vocês terem noção de como eu faço. Vocês podem fazer de uma maneira muito melhor, muito mais prática, mas eu acredito que fazendo esse vídeo aqui vai te dar ideias ou te ajudar também a fazer do zero uma luminária dessa. Lembrando que eu usei uma router para fazer isso aqui, mas você pode fazer na máquina de corte a laser, colando. Você vai desenvolver qualquer estratégia melhor, e se você conseguir desenvolver estratégia melhor, por favor, deixe aqui no comentário, vai ajudar a gente bastante a melhorar o nosso processo. Antes desse vídeo continuar, não se esqueça de seguir a nossa página lá no Instagram, CV Dicas Brasil. Lá rola muito mais dicas do que aqui no YouTube. Eu tenho aqui a fita de neon, né? É uma fita de LED neon, aqui é só para vocês terem noção, ó. É nada mais, nada menos que uma fita de LED que passa dentro dessa mangueira de neon. E esse silicone, essa borracha aqui, PVC, tem uns que é PVC, outros que é silicone. Faz a distribuição uniforme da nossa cor, né? Então, olha só, tem a fissura aqui, ó, já tá bonitinho. Se não fosse uma fissura, galera, se fosse só um adesivo, só a marcação, você poderia estar colando aqui, ó, só que é um pouco mais difícil, ó. Você poderia estar colando. Deixa eu cortar aqui um pedaço só para vocês terem noção. Como eu já mostrei para vocês, essa fita de LED, ela tem essas marcações. Essa aqui é de 2,5 em 2,5. Então você tem que sempre que cortar em cima da marcação, vou colocar aqui em cima. Se você estivesse colando, né, no caso, se você não tiver a máquina de fresa, né, uma Rhino, né, uma router, você poderia usar essa cola aqui, ó, Alma Super aqui, ó, e fazer a marcação na máquina de corte a laser, né? Vamos supor que seja essa linha aqui, ó. O grande macete também é não deixar linhas muito acentuadas, né? Para não quebrar o LED lá dentro. Então a única coisa que você ia ter que fazer é usar uma cola, de preferência Alma Super. Tem uma galera que usa PU, tem uma galera que usa silicone, olha só, ia modelando aqui, ó. Só que aí você acaba que demora bastante, né, galera? Olha só, aí você tem que esperar secar, né? Qualquer outra coisa do gênero assim, você tem que esperar secar. Tem gente que usa cola UV, passa a cola e vem com a luz, e a luz, a própria luz UV, seca o material. Então tem também, a gente tem também o nosso acelerador de super cola. Então você poderia estar usando ele também, mas eu estou te mostrando caso você não tenha a router. Olha só, você consegue modelar perfeitamente. É claro que aqui ficou um pouco borrado, mas é só para mostrar para vocês. Essa cola aqui, ela não deixa ficar esbranquiçada. É um grande pulo do gato, eu só passei muito aqui só para mostrar para vocês como é que seria se você não tivesse aí a nossa router, uma router como a Rhino que eu tenho, mais ou menos. Para você ver que não tem dificuldade, galera, ó. Não tem dificuldade nenhuma. Então, pessoal, aqui, ó, para mim que é mais fácil, ó, a própria fresa que eu tenho da router de 6mm já me dá o buraco, né, o orifício aqui da gente colocar. E olha só, a única coisa que a gente precisa fazer é de fato passar o LED pelas fissuras para a gente saber qual que é o tamanho que a gente vai utilizar. Olha só, normalmente os pontos de linha aqui nunca vão bater, mas a gente vai cortar aqui primeiro, ó. Vou cortar ele aqui, cuidado para você não danificar o acrílico. Esse LED, como eu já disse para você, eu vou deixar o link aí caso vocês queiram comprar, mas tem melhores. A gente sempre vai ter que utilizar um fio mais fino que você conseguir encontrar, de duas cores, né? Paralelo, duas cores, né? Pra gente identificar qual que é o positivo e qual que é o negativo. E a gente já tem aqui, já sabe que ele vai ter que fazer uma sobreposição. Não posso só cortar o LED aqui, galera. Se eu cortar, vai danificar o circuito, né, dos LEDs. Então eu vou ter que fazer aqui praticamente uma cirurgia plástica aqui nesse material. E tudo que eu tô falando para vocês é só para dar uma ideia para vocês, galera. Se vocês desenvolverem um projeto melhor, uma estratégia melhor,
vocês podem compartilhar com a gente, também podem guardar para vocês, mas compartilha aí nos comentários que vai ser legal. Eu vou só fazer uma pequena marcação aqui para mim saber onde é que eu tenho que cortar e vou fazer uma cirurgia plástica aqui, que eu vou cortar o silicone sem cortar a minha fita de LED. Ó, isso aqui, mano, você tem que praticamente saber fazer uma cirurgia. Ó, a gente cortou, tá cortando aqui. Vamos ver se quando eu filmo eu consigo fazer. Olha. Separou. O que eu basicamente vou fazer, galera, é separar, tirar o neon, a mangueira, o PVC, a borracha, o silicone da fita. Eu preciso separar ela. E olha só, consegui tirar. Porque eu não posso tirar o... Só não poderia cortar aqui, porque senão estragaria, né, galera? Então eu tenho aqui, ó, a minha fita de LED. Ela casa certinho aqui, ó. Olha só, vou colocar aqui só pra vocês terem noção. Casa bonitinho aqui, ó. Olha que top. Agora o que a gente precisa fazer, ó, eu vou marcar aqui, só fazer um pequeno arranhãozinho aqui. Tô arranhando, é o liner, tá, galera? Tô arranhando o liner. E vou furar aqui com a minha furadeira pra me passar o fio lá dentro, olha. Pronto. Olha só. Agora eu tenho já o orifício aqui furado. Vou pegar o fiozinho aqui. Vou cortar um pedaço dele pra ele ficar com a sequenciazinha bem, bem certinha. Vou mostrar pra vocês. Tá vendo? Um tá maior, outro tá menor. Agora eu vou... Você vai precisar de uma maquininha de solda, tá, galera? O ideal é que você esteja usando óculos, máscara. Tudo bonitinho. Só que quando a gente tá gravando, a gente não usa isso. É justamente pra galera cair matando depois. Vou colocar a maquininha de solda aqui, mas tem gente que tem uma base, mas... A maquininha de solda não, isso aqui é uma ponta. Isso aqui é só pra mim não estragar ou não ter perigo de eu estragar a minha peça de acrílico. Tem um estanho aqui, ó. Vou colocar um estanho aqui na ponta. Pronto. Eu sou muito ruim com isso, tá, galera? Então, vocês podem estar me zoando aí à vontade. Mas eu já coloquei o estanho aqui na ponta dos dois fios. E agora eu vou colocar o estanho aqui na ponta do LED. Que é pra mim, pra ficar muito mais fácil. Deixa eu colocar isso aqui em cima. Essa maquininha de solda também não ajuda. Pronto. Vou colocar aqui o positivo. Eu uso, geralmente eu uso vermelho e preto. Então vou colocar aqui. Aqui. E vou colocar aqui também. YouTube me mostra que 80% da galera que acompanha o nosso canal no YouTube não são inscritos. Então, mano, se inscreve no canal e isso vai me motivar a gravar vídeos legais como esse. O que eu faço, galera? Antes de colocar a peça em si, eu vou cortar um fio aqui e deixar sobrando. Vou descascar aqui. Antes de eu ligar tudo ali, eu sempre testo circuito por circuito para mim não correr o risco de... Sei lá, de ligar, de montar tudo e depois tá com problema. Então, eu sempre testo aqui, ó, pra saber se não tem nada queimado, ó. Olha só, tudo perfeito, né? Então não vai ter perigo. Depois que montar, ter a triste notícia... Vou ter que passar mais cola aqui. A triste notícia de estar com alguma coisa queimada. Então eu testo antes de montar. Agora que eu já fiz isso tudo, a única coisa que eu vou fazer aqui agora, vou passar o fio pelo orifício aqui. Olha só. E vou meio que já montar aqui, sem antes passar a cola, pessoal. Deixar mais ou menos montado. E agora, eu posso fazer isso aqui de algumas formas diferentes. Ou eu posso simplesmente, galera, passar aqui e passar o LEDzinho pra cá e deixar montado assim, ó. Tá vendo?
É claro que vai aparecer aqui, mas muito de perto. Vai aparecer. E tá funcionando. Olha só. Tá funcionando perfeitamente. Ou você pode fazer o que eu geralmente faço. Passar, cortar essa parte aqui, fazer uma cirurgia aqui. Deixa eu mostrar pra vocês como é que eu eventualmente posso fazer. Vou cortar ele aqui, ó. Cuidado pra não cortar o dedo, tá, galera? Olha só. Abro ele aqui, ó. Olha só que legal. Abro ele e escondo ele um dentro do outro. E agora a gente passa uma pequena colinha aqui. Tá meio torto assim, galera, mas é só porque eu não colei ainda. Então, pessoal, vamos só testar aqui, ó. Sempre faz letra por letra e testa pra não ter problema. Olha só que perfeição, cara. Top, topzera das galáxias. Ah, e a gente já tá fazendo aqui as outras partes. O ideal, pessoal, é sempre fazer o miolo primeiro, pra depois fazer o restante. Mas você pode fazer com o que você quiser. Já testei, já coloquei. Agora a gente vai passar só alguns pontos de cola. Ó. Aqui agora a gente só cola em alguns pontos aqui, ó. Pra ficar top, eu tô usando essa ponteirazinha aqui. Pra não ter problema da cola ficar vazando pros outros pontos. Acabei de achar essa ponteira aqui. Ela possivelmente veio alguma peça que eu tenha comprado. Ó, agora a gente só dá uma fixada e espera secar agora. Fica bem legal. E só continuando aqui, ó, mostrando pra vocês o que que eu fiz aqui, ó, também de novo, ó. Esse aqui já é um neon branco. Um neon branco, então, ó, a gente coloca ele aqui, corta ele, como eu já mostrei pra vocês, tira o envelopezinho, ó, tira a borracha. Tira a borracha aqui, ó. Corta e faz o esquema dele entrar, ó. Olha só, cortei aqui. E a única coisa que eu vou fazer agora é fazer ele entrar um dentro do outro. Olha só, a emenda perfeita. Mas antes disso eu vou fazer a solda. Olha só, cara, que coisa mais linda, pai. Perfeito, mano, perfeito mesmo. Só esse dentinho aqui que deu um probleminha. Mas depois eu passo uma colinha aqui pra ficar. Ou nem precisa também, posso deixar assim. Cara, olha só a emenda desse aqui, ficou perfeita. Algumas emendas vão sempre ficando melhores que as outras, tá, galera? Esse aqui foi o primeiro, não ficou tão bom. Esse aqui já é o segundo, porque na verdade eu não faço isso aqui muito frequente. Então é normal que alguns assim não fiquem tão perfeitos, mas depois você vai desenvolvendo estratégias melhores e vai aprendendo a fazer cada vez mais top. Mas olha só que coisa linda, cara. Esse é o neon branco, esse aqui é o vermelho. E a gente vai fazer as outras partes. Já fiz uma aqui, acho que eu vou trocar, talvez eu não troque. Mas quanto menor a peça, mais difícil é de você modelar. Agora eu não vou ficar gravando todo o processo, porque eu já mostrei pra vocês como é que o processo rola. Daqui a pouco eu mostro pra vocês o resultado final. E a gente pode conversar sobre valores, qualquer outra coisa assim. Pessoal, basicamente o que eu tô fazendo é trazendo os caminhos dos fios aqui, ó, junto com a marcação do LED. E sempre que eu tô fazendo isso aqui, eu tô usando essa espaguete aqui, ó, retrátil. E a gente tá fazendo isso. Eu vou fazer só a última parte aqui para vocês terem noção daquilo que eu tô fazendo aqui, porque senão o vídeo acaba ficando muito, muito comprido. E a ideia do vídeo não é que ele fique muito, muito extenso. Olha só, o positivo e o negativo que a gente tá pegando aqui, ó. A gente marca o lugar mais ou menos, dá uma espalhadinha. Olha só, junta eles. E a gente acaba soldando aqui também, ó. Que é pra poder não ter perigo de oxidar com o tempo, qualquer outra coisa assim do gênero. E agora deixa eu pegar um pedaço do espaguete. Com certeza meu filho desapareceu com ele. Oi, filho.
Você quer gravar o vídeo? A gente já tá gravando o vídeo, filho. Olha lá. Fala pra galera assim. Fala aí, galera da área de comunicação visual. Olha lá pra câmera. Fala, galera da área de comunicação visual. Sou o meu amigo. Agora a gente tá passando aqui. O que a gente tem é um isqueiro, né? Um maçarico portátil. Vocês conseguem comprar no, na internet, Mercado Livre. E a gente acaba criando um caminho bem, bem legal aqui, ó. Pra ficar topzera das galáxias. Eu usei um amarelo aqui, eu não sei nem porquê, eu não sei onde é que eu tava com a cabeça. Mas, quando, igual como eu sempre falo, quando a gente tá gravando o vídeo, a gente sempre, sempre faz alguma merda que é pra deixar a nossa marca registrada aqui. A gente tem que fazer o máximo possível, galera, para deixar o mais escondido possível tudo isso. E o fio sempre vai sair um fio apenas para um lugar só, que é por onde é que a gente vai ligar. Essa é basicamente a nossa última solda aqui que a gente vai fazer. E a gente vai aplicando aqui esse espaguete, essa mangueira retrátil. E agora, Davi, vamos testar aqui, filho? Cadê o outro fio? Aí, filho. E olha, galera. Olha, galera. Tá tudo iluminado, então pode soltar, filho. Pode soltar? Aí, vamos soltar aqui. E agora, a gente vai... Olha só o processo que eu utilizo, pessoal, para organizar o fio. Ó, colinha. A gente tem que usar o acelerador, que seca muito, muito rápido mesmo. Então é bem tranquilo a gente fazer isso, ó. A gente vai passando aqui, cola muito rápido, ó. A gente nem precisa ficar gastando muito tempo para poder ficar segurando isso aqui. E se a gente não tomar cuidado, acaba colando coisas erradas aqui. Fica errado, então a gente tem que andar um pouquinho rápido. Olha só, a gente nem tá cortando o vídeo nem nada. A única coisa que a gente tá fazendo é passando a cola e ela seca muito, muito rápido mesmo. Nossa, quase colou meu dedo aqui agora, mas é normal. Se não colar o dedo não tem graça. E a gente tá vendo, ó, a gente tá saindo aqui, ó, só dois fios aqui por trás. Galera, se o fio fosse branco, o David tava falando aqui, o David tá filmando. Se o fio fosse branco ou se o fio fosse preto, ficaria melhor ainda, tá, galera? Mas é, a gente acaba tendo que usar duas cores por causa do positivo e do negativo. Então, fica mais fácil. Mas se você tiver tempo aí pra poder usar o positivo e o negativo da mesma cor, só que aí você tem que ir testando pra ver, vai ser melhor ainda. Então, pessoal, olha só. A gente terminou aqui. A gente basicamente terminou a nossa letra caixa aqui, ó, a nossa luminária em LED, cara. Olha só, galera, o resultado final disso aqui. E ele, Davi, ficou top. Ó, galera, ainda tá com line, então eu vou tirar só na hora que eu for entregar pro meu cliente. Mas esse aqui é o resultado praticamente final. A gente pode furar aqui, colocar o suporte, colocar pendurado, como vocês estão vendo aí agora, o do nosso aqui da Open. Mas basicamente era só para mostrar para vocês. Galera, de LED, a gente teve um custo aqui de aproximadamente R$200 de LED para fazer essa luminária aqui. R$200 de LED, o acrílico eu não tenho ideia, porque eu usei um retalho que a gente tinha aqui de acrílico 8mm. E esse tamanho aqui ficou aproximadamente 1 metro por 37 centímetros, 98 centímetros por 37. E a gente gastou aproximadamente aí, como eu já disse para você, R$200 de LED. Sobrou bastante LED aqui. Então acho que eu posso colocar que a gente teve R$150 de LED. 4,50 metros, na verdade, de LED branco. E uns meio metro aqui, um metro de LED vermelho. E ficou muito, muito legal. Ficou espetacular. E você pode cobrar aí aproximadamente, eu vejo no Mercado Livre a galera cobrando isso aqui, aproximadamente R$1.200, R$1.800, até R$2.000
você pode cobrar disso aqui, mas isso é uma coisa muito relativa. Não estou aqui para falar para vocês o valor que vocês têm que cobrar. Eu gastei aproximadamente aqui 2 horas e meia, vou colocar 3 horas para fazer essa luminária. Eu consigo fazer de boa aqui 3 luminárias dessas por dia e fica bastante legal. A gente pode testar outras coisas, fazendo PVC expandido no MDF, e com certeza o seu custo vai ser muito, muito menor em relação ao acrílico, que custa muito caro. Lembrando vocês também que vocês podem colocar e usar isso aqui direto com a foto de recorte, faz vazado aqui e vai colando com o Tech Bond ou qualquer outra coisa, usando a laser. Dá pra fazer de um monte de jeito. Isso aqui é só pra vocês terem noção de como é que se faz. Beleza, galera? Então, pessoal, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, solta o like, inscreve no nosso canal, segue nossa página lá no Instagram. Valeu, galera. Deus abençoe. Fui!